tarde, Renato, tudo bem? Tudo bom. Estava passando aqui em Osasco e entrei aqui no mercado municipal e encontrei o Empório Tule, box 19. Conta um pouquinho sobre a sua loja e os produtos que você vende. Tá. Então, nós somos o Empório Tule, né? Tem o L-I, eu até falo para as pessoas para não confundir. Nós somos um empório de produtos naturais, tá? Aí a gente vende de tudo, produtos integrais, frutas desidratadas, castanhas, grãos, então tudo que você possa, que você precise para uma dieta balanceada, ou que você quer melhorar, né, na sua alimentação. Uma coisa mais equilibrada. Equilibrado. E tem preço para isso? A pessoa quer fazer uma dieta, falam que é muito caro fazer uma dieta, comer bem, e eu chegando aqui no Empório Tule, eu vou gastar muito? Não. Boa pergunta. Aqui você vai encontrar preço justo e com muita qualidade, tá? Então você pode também, além de você vai ver o preço muito bom e também você escolhe a quantidade que você quer levar para casa. Então, não, você vai ter um preço muito justo, pode ficar tranquilo. Muito coerente, legal. Então vamos comparecer então, pessoal, aqui no Box 19. Isso, tá Box bom, 19, pode tudo. Obrigada.